Olá, meus amigos, sejam todos bem-vindos para mais um Por Dentro do Acervo, quadro esse onde eu abro o meu acervo particular e compartilho algo com os amigos aos domingos. E hoje eu trago alguns discos do Mário Genari Filho, do Luiz Gonzaga e do Mariusa. Gosta desse tipo de conteúdo relacionado à história? Inscreva-se no canal para receber mais conteúdos como esse e queira acompanhar. Após a vinheta. Hoje eu vos trago algumas fitas, discos de 78 rotação, discos de 10 polegadas e discos de 12. Então vamos começar com as fitas. Primeira fita, Luiz Gonzaga, Asa Branca. Esse álbum aqui, ele é de 89. A fita é uma fita original da RCA. Fitinha que toca bem pra caramba. Nós temos o disco também. Esse disco aqui, ele inclusive já foi gravado no Redescobrindo a Música. E nós temos o Sanfoneiro Folgado, do Mário Zan. Originalmente a fita é da Warner, assim, através do selo Fonodisc, e é um disco de 1994, só que a fita não é mais original, mas toca muito bem também. Vamos agora para os discos de 78 rotação, começando com esse disco aqui do Mário Genari Filho. Que no lado A nós temos o baião Coisinha Boa. E no lado B, o bolero Teu Nome. Na capa original da Poli, né? Que era uma loja que ficava na rua Libero Badaro 284, próximo à Praça Patriarca, em São Paulo. E ela era um concessionário Filco. Essa daqui até, tipo, se eu conseguisse reproduzir essas capas do Odeon, até eu faria um quadro com essa daqui. Pra preservar ela mais ainda. Ó, tanto que ela diz aqui embaixo, ó. Concessionários Filco. Esse disco aqui do Mário Genari Filho, ele é lançado pela Odeon ao ano de 1952. Isso daqui eu sei o ano porque o antigo dono marcou aqui o ano que ele comprou. E quando a gente vai bater no... conferir a data, sim, o disco é de 52. Nós temos do Mário Zan, lançado pela RCA Victor ao ano de 1952. Nós temos no lado A do disco Canção do Jornaleiro, que é um baião. E Não Vou Brincar, no lado B, que é uma valsa de roda. Esse daqui já teve danos severos aqui, mas toca bem também. De 1953, nós temos, lançado pela RCA Victor, Sapecando, no lado A, que é uma polca, e Quarto Centenário, que é um dobrado, que ele é do filme da Vera Cruz, Candinho. Lançado em 53 pelo selo RCA Victor. Ainda do Mário Zan, uma capa original da RCA Victor, nós temos de 1951 a polca SOS. E Choro Bambo, que é um choro. Disco lançado em 1951 pela RCA Victor.
Olha, aqui tem bastante coisa interessante que vinha atrás dessas capas. E algumas nós temos. Então, deixa eu deixar aqui o disco. E agora vamos de Luiz Gonzaga. Começando com o disco de 1951. Com no lado A nós temos Mari, que é um coco baião. E amanhã eu vou, lançado pelo selo RCA Victor. E está numa capa original RCA. De 1949. Deixa eu arrumar aqui. Lançado pela RCA Victor, também numa capa original. Nós temos no lado A, Lorota Boa. Se isso aqui foi comprado na Casa do Rádio, Avenida Manuel Ribas, 205, União da Vitória, Estado do Paraná. E Mangaratiba, direto de 1949. De 1950, lançado pela RCA Victor, ó, comprado na Rádio Técnica Comercial. Rádios, pilhas, picapes e discos em geral em Apucarana, estado do Paraná. Nós temos Assum Preto, que é uma toada, e Cintura Fina, que é um choro. Que esse disco ele é lançado pela RCA Victor ao ano de 1950. E ele pertenceu ao acervo da Lumen Centro de Comunicação. Outro disco do acervo da Lumen, inclusive, esse aqui é o 08061, o outro é o 08060. Nós temos Bom Lumimoso, que é um choro no lado A. E Dança do Macaco, que é uma quadrilha no lado B. E diz que ele é lançado pelo selo Victor em 1945. E fechando os discos de 78 rotações, nós temos numa capa original da RCA Victor, a capa azul. No lado A nós temos Paraíba, um baião de Luiz Gonzaga. E no lado B nós temos Asa Branca, que é um baião. E esse disco ele é lançado pela RCA Victor ao ano de 1952. Então, deixa eu deixar de lado aqui os discos de 78 rotação. E vamos apresentar o único disco aqui de 10 polegadas que nós temos, que é o Diplomata do Acordeon do Mário Gennari Filho, lançado pela Odeon ao ano de 1954. E ele é o LDS 3002. A capa, a contracapa. Aqui vem as explicações de como cuidar do disco. Uma breve explicação sobre o artista. E o selo. Nós temos o LP de Luiz Gonzaga, A Triste Partida. Deixa eu até arrumar aqui. Que ele é lançado pelo selo RCA Candy. E esse disco aqui ele é de 1970. Ele é de 1970. E esse disco aqui foi meio curioso, né? Porque a capa eu achei no lixo. Achei essa capa no lixo. E o disco, me apareceu numa festa que eu fui. Que a pessoa tinha usado como decoração. E depois da festa ia jogar fora os discos.
Ele não tá nos perfeito, mas toca bem mesmo com um leve empeno. Ia jogar fora os discos que ela tinha comprado para decoração da festa. E me presenteou com, acho que foram 15 discos. E no meio tava esse daqui. A capa é do Foto Estúdio Mafro. E esse disco aqui, ele é o... Vamos pegar aqui. Ele é o 107079. E ele é mono. Nós temos naquelas capas que eu fabriquei, né? Também pela RCA Candy. Luiz Gonzaga canta seus sucessos com Zé Dantas. Esse disco também é de 1970, se eu não me engano. A capa eu gostei. Eu só vou tentar fazer melhor pra... ainda por questão dessas fitas. Ó, mas... ficou bom. Ó. Esse aqui é de 1970. Esse aqui era um dos discos que pertencia ao acervo do meu pai. Ele... só que também não tinha capa. E ele é o 107.0059. E esse disco aqui é monocultural também. Nós mostramos a fita desse disco do Luiz Gonzaga, o LP Asa Branca de 1989. Esse disco foi comprado na Pop Discos. Deixa eu pegar aqui e mostrar para os amigos. Na Pop Discos. Que ficava onde? Maringá, estado do Paraná. Tem uma assinatura do antigo dono. Ele é o 140.0025. E esse disco aqui, se eu não me engano, ele é estéreo. Ele é lançado pela RCA Victor, em parceria com o SBT. Ó, ele é de 89. E esse disco aqui, na época, se eu não tô enganado, eu paguei cerca de R$10 nesse disco. Acho que nem isso. E aí, do Mário Zan, nós temos os grandes sucessos sertanejos em ritmo dançante com Mário Zan. Esse disco aqui é da Chantecler. Ele é o 204-405-252. E ele é de... deixa eu ver esse daqui. Ele é de 1987. Chantecler, selo azul. É um disco muito bom, ele veio num garimpo que eu fiz. E Mário Zan dispensa apresentações. E outro disco que foi salvo da sessão de decorações foi o Limpa Banco e Outros Sucessos de Mário Zan. Também esse disco é da RCA Candy. E ele é de 60 e eu acho que é de 67 ou de 68. Não, ele é de 66. Mono. E ele tá judiadinho. Você vê aqui, ó. Principalmente o lado B, ó. O disco até que tá judiado um pouco. Mas esses riscos aqui não interferem em nada no som. Essa é a parte boa. O disco toca muito bem. Claro que a primeira vez não tocou quando chegou. Depois de lavado. Aí sim, tocou bem. Muito bem. Então é isso, meus amigos. Esse foi... essa foi mais uma parte do nosso acervo fonográfico. Gostou de... de conhecer esses discos? Quer ajudar o canal a crescer? Inscreva-se no nosso canal, ative as notificações, marque em todos,
Assim você pega nosso conteúdo quentinho quando mesmo sai do forno e nos ajuda a levar conteúdos como esse à plataforma. É de graça, você não paga nada e nos ajuda um bocado. Não gostou? Tipo, gostou do conteúdo? Acho que somos merecedores do seu like. Deixe seu like é importante para o engajamento do canal e a distribuição de nosso conteúdo pela plataforma. E assim como sua inscrição é gratuito, você não paga nada e nos ajuda um bocado. Não gostou de alguma coisa relacionada ao vídeo? Acha que nós não merecemos o seu like? O YouTube não detém mais a função dislike, mas só clicar em não gostei ou simplesmente não clicar em nada. E é isso, meus amigos. Muito obrigado por assistir essa transmissão no canal de Quase ao Tempo. Eu sou Elton Rodrigues. Eu me despeço dos amigos. Até uma próxima transmissão e tchau!